Fala galera, beleza? Me chegou um Corsa aqui com barulho na suspensão. E aí, o que acontece? A gente foi visualizar, né, o que era o barulho do cliente. Vamos lá, pessoal. Vou mostrar pra vocês o que aconteceu. Falou pra mim que tinha trocado o amortecedor, os batentes, as molas, tudo novo. E o barulho continuou. Vamos ver o que aconteceu? Então, pessoal, o carro do cliente é um Corsa Max. Eu tô desmontando aqui, ó, o amortecedor, mas aqui eu já vi o que aconteceu. Aí, ó, tá vendo? Ó, o que aconteceu aqui foi que ele montou a posição dos batentes que tem lado errado e montou a mola ao contrário. Daqui a gente já percebe que a mola tá montada ao contrário, errada. Ó o que aconteceu. Horrível, né? Pois é, isso aí tem batente, que tem posição, e a pessoa tenta se aventurar a fazer sozinha ou em casa, dá ruim, tá vendo? Tem que trazer um profissional, pessoal, trazendo um profissional pra ficar desse jeito aqui, ó. Já montei o outro lado, ó como é que tá, ó, mola correta, ó, kit já abaixou e não pega, ó, certinho, ó, não pega, ó, tudo bonitinho, a mola certinha, ó a diferença, tá vendo? Fica a dica aí, pessoal, serviço profissional, você economiza. Moral da história, pessoal, o cliente está pagando 2 vezes por causa de um serviço mal executado, né? É uma pena, uma pena. Então, o serviço profissional, você garante a integridade da peça e a integridade da mão de obra e o bom funcionamento do seu veículo. Vem para Walter Carros.